what's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say. Amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita e faz parte da nossa família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todos os vídeos que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando a telinha pra vocês. Tá aqui na descrição do vídeo o link também. É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir, tá bom? E você que já faz parte do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre. Eu sou muito grata por isso. E meus amores, comecei aí o vídeo, né, catando feijãozinho, colocando feijãozinho de molho. Eu vou iniciar uma rotina de meio-dia pra tarde, noite, enfim, tá? Eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Coloquei aqui o feijão de molho, né? Vou usar pela primeira vez aquela minha panela de pressão. Vou mostrar pra vocês, vou ver como é que vai ser, né? Espero que dê tudo certo. E também agora, gente, vou fazer um almocinho, né? Como vocês viram aí, colocando feijão de molho, fazer um almocinho e gravar tudo pra vocês. E também, enquanto o feijão fica de molho, agora, gente, eu vou fazer a papinha do Theozinho. Ele já fez 6 meses, né, gente? Então, ele não pegou mamadeira. E aí, a única coisa que ele... E ele também não toma leite, tá? Ele só toma o peito, ele continua no peito normalmente, mas... Pelo menos uma vez no dia ele tá tomando, tá comendo, né, a papinha de carimã dele. Ideia de quem? Da avó dele, gente. Então foi a única coisa que ele pegou, porque leite normal assim, nem aqueles Aptamil, nem nada disso ele não pegou. E nem leite normal ele também não pegou. Acho que por conta da mamadeira, ele não gosta de mamadeira, sabe? E a papinha a gente faz e dá na colher pra ele e ele come, que é uma beleza, gente. Então é isso, iniciando aqui, né, uma rotina de meio dia pra tarde. Eu espero muito que vocês gostem e chega de falar... E vamos pro vídeo. Ó, gente, vou fazer aqui agora a papinha dele. Aqui tá a carimã. Aqui o leite em pó, que é o que a gente vai usar. E açúcar também, a gente vai usar um pouquinho de açúcar. Gente, pra quem não conhece carimã, é tipo pó de uma farinha de uma... Não, tipo não, é o pó... Da farinha de macaxeira. A mãe mesmo tritura, sabe? Bem trituradinho no liquidificador, às vezes. Eu não sei como é muito o processo de fazer, porque eu nunca vi fazendo, mas eu sei que o pai sabe fazer. Mas esse aqui a gente comprou, tá? A gente comprou, não. Esse aqui foi lá da Samara, que eu roubei. Mas, enfim, gente. Vou fazer aqui, tá? A papinha dele e mostrar pra vocês aqui. Fazendo rapidinho, que ele tá com fome já. I know I messed up. Yeah, I know I did you wrong. But I learned my lesson. Now what if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back.
gente, ó, a papinha aqui já tá pronta, olha. A gente deixa ferver bastante, gente, porque a massa tem que estar bem cozida, porque senão faz mal pra barriga do bebê. E, gente, a gente foi criado com isso aqui, viu? Criado com mingau de carimã, papinha, enfim. Isso aqui tem um cheiro, gente, vocês não tem noção, não, o cheiro que é isso daqui. Aí agora, ó, vou desligar aqui o fogo, vou esfriar, na verdade, e depois colocar no pratinho e dar pra ele. Eu vou mostrar pra vocês, tá? A heart like that, don't give up that easily. I wanna see you be mad, you get mad at me. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance. Gente, olha só, comeu a papinha, né, e agora já tá dormindo pra mamãe terminar de fazer as coisinhas dela, fazer o almoço dela, mãe. Vamos lá, gente, agora eu vou cortar os temperos pra colocar no feijão. Gente, olha, minha panela já tá aqui, essa daqui que eu vou usar pela primeira vez, panela de pressão linda, rosa, já tá feita a cura, tá, nela. Ó, ó a trava dela, gente, aqui destrava, ó, travou, destravou, ó, linda demais essa panela, tampa de vidro, super grossa esse vidro, tá, bem grosso mesmo. Aí meu feijão aqui já tá de molho, e olha como que esse feijão tá, gente, que coisa linda, coloquei de molho no limão, né, e na água quente. Aí aqui, gente, eu vou fazer do meu jeito, que vocês já sabem que eu faço, tá? Não foi nada diferente, não. Vou mostrar pra vocês, porque nunca mais eu gravei fazendo almoço e nada disso. Mas já tem aqui pimentão amarelo triturado, alho também. E a única coisa que eu vou cortar é a cebola, tá? E os restantes do tempero é tempero a gosto. Mas vou mostrar pra vocês agora, tá? Vou começando aqui pelo... escorrendo, lavando meu feijão, tá? I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, be into myself and sit in silence, until I got a call. My friend showed up at my door, they wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark, with a feeling in our eyes, felt like we dancing in the dark.
myself to blame for drinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we Pronto, gente, olha só. Tampei aqui a panela, né? Coloquei meu feijãozinho, coloquei meus tempero a gosto. E vamos lá, né? Deu tudo certo, meu Deus do céu. Quando eu vejo tampa de vidro assim, panela de pressão, a gente já fica com medo, né, gente? Mas é isso. Agora vamos esperar aí pra ver, né? Gente, olha só, eu já aproveitei e triturei cebola aqui já também pra deixar triturado. E também aproveitei aqui pra colocar essas tulipinhas de molho no limão, né? Já coloquei aqui e eu vou temperar, gente. Eu pretendo fazer ela na minha airfryer. Vamos ver se vai dar certo, tá bom? Aí agora já vou temperar ela aqui também junto com vocês. Vou temperar daquele meu jeitinho com maionese, sabe? Temperinhos também, sal, limão, pepper, essas coisinhas, tá? Aí eu acho que eu vou fazer elas na airfry. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do. What I do is try to give you more than words. What I say when I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you. Pronto, gente, arroz no fogo, né? Eu tô usando água quente, gente. Eu tô usando a minha chaleirinha, né? E já tô colocando água quente mesmo pra ser mais rápido. A panela tá aqui, olha. Já pegou pressão, já tem algumas horinhas. E, gente, ó, pode ouvir, ela não faz muito barulho, sabe, ó. Faz só esse barulhinho aí que vocês estão ouvindo. Eu espero que esse feijão amoleça. Porque misericórdia, gente. Tipo, né, porque a gente tá acostumada com aquele barulhão da panela de pressão tradicional. A gente estranha, tá falando, ih, aí não sei não, viu. Mas aí eu vou sentir pelo cheiro do feijão quando tá bom já, né. Então é isso, gente. É feijão e arroz no fogo, tulipinha temperada, e eu já vou levar aqui pra airfryer, já vou colocar, tá, gente? I got you. Don't play me, 'cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. 'Cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll.
Gente, olha só, abri a panela aqui pra olhar o feijão e tava quase queimando. Sabe o que é quase? E olha que eu tinha colocado bastante água, gente. Meu feijão duro feito pedra. Vocês não têm noção. Tanto que esse feijão tá duro ainda. Vamos ver, né, gente? Vamos ver. Vai ser o jeito de comprar uma panelinha tradicional. Talvez essa panela aqui nem seja pra coisas assim, né? Mas eu vi uma seguidora que falou que ela cozinhava até feijão e dava super certo. É, tá, mas o meu feijão não é duro não, gente. Eu uso esse feijão aqui direto. E ele não é um feijão duro, ele é um feijão molinho. Bom, vou colocar água de novo, ligar o fogo e deixar cozinhar, né, novamente. Porque tá durinho, durinho, gente. Durinho meu feijão. Gente, almocinho na mesa. O feijão ficou... Olha só, gente, esse feijão, meu Deus do céu. Que delícia. Porém, gente, minha panela me decepcionou. Achei que ia ficar de um jeito e achei que ia super funcionar, mas só que demorou muito, gente. Tive que colocar pra minha panela normal mesmo, tradicional. A tulipinha, gente, feita na airfryer, ficou uma delícia e super suculenta, não ficou seca, sabe? Amei, gente, sério. Já tinha usado ela pra fazer um frango, né? Então já sabia que ela era boa. E eu tenho que usar ela sempre, né? Por conta que eu tenho que evitar comer fritura por conta da cirurgia. E... é, o arrozinho branco, soltinho. Fiz uma salada de alface, tomate e joguei uma cebolinha triturada por cima, um limãozinho ali, porque a gente vai temperar a salada no prato. E o mozão fez um suco de maracujá pra gente, suco naturalzinho. E é isso, meus amores, a gente vai almoçar agora, tá bom? Esse aqui vai ser nosso almocinho de hoje. Tudo fresquinho e delicioso. Gente, dia seguinte por aqui, todo mundo aqui na luta, Dona Samara, a minha cu favorita. O nome cu. É porque tu é do que aqui, aqui do outro lado tá unhada. Mas só parece o cu, não parece nada. Ai, ai, a mãe tá aqui também, ó. E gente, a gente vai fazer o quê? Metade de fazer beiju pra comer na... não na sexta-feira santa, né? Porque hoje, meu filho, o pessoal já come, nem adianta. Aí fazendo um beijuzinho aqui, a gente vai fazer salgado e doce. A gente não, né? A mãe. Menino, então aí eu vim só gravar. Mentira, ajuda também. Nem que seja colocar pedra na sua e da bananeira. Mas eu ajudo. O menino não pode nem ajudar ainda as pedras. Uhum. E aí? E as folhas? E as folhas, minha? As folhas tem que ir ali atrás. Aí aqui, gente, é massa de macaxeira, né? E aí agora a mãe tá misturando com coco. Sal. Coco ralado e sal. Esse aí é o salgado, né? Aí a gente vai fazer doce salgado, gente. Ainda agora a briga tava grande aqui, porque a maioria gosta de doce. E aí a mãe vai fazer esse aqui salgado. Olha lá, ó, só o tantinho da massa. Pra doce. Tem mais aqui, tá? Ainda acho que aqui tem mais. É só fazer um desse tamanhozinho. É, do jeito. Mas eu não gosto muito, mas eu prefiro o doce. Aí vamos fazer. Ali o forno já tá só na espera. O pai tava ali cortando a lenha ainda. Aí aqui é bem rapidinho, gente. Aí eu vou mostrar pra vocês o processo. Que a galera aqui são louco por beiju. Aí quem não conhece, a gente vai mostrar pra vocês o processo aqui da preparação. Aí é a mesma coisa, gente, nos dois, tá? A única diferença é que um vai açúcar e o outro vai sal. É a única diferença, né, mãe? É que um vai açúcar e o outro sal.
your soul is made of wind and rain, doubts and blame. I'm a weary pirate, and my heart is made of dust and grain and spoiled champagne. I've got troubles, I've got sins, I'm my worst enemy, but I've still got a lot to give. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come? Won't you come? And say by chance, don't you want a man? A man who fully understands a sailor's heart, a sailor's heart. You're a born survivor, and you'll never find yourself in love. You're wise enough. I got troubles, I got sins, I'm my worst enemy. Agora a gente veio pra parte de cortar as folhas, né? Porque é aqui que a gente faz nas folhas da bananeira. A gente tava cortando aqui pra ficar a medida certinha, que a gente coloca, aí dobra assim. E coloca a pedra por cima lá dentro do forno. Eu vou mostrar pra você. E Samara também está gravando. Vão lá assistir. Ela deu uma verdicada. É. Ângulos diferentes. Mesmo conteúdo de ângulos diferentes. Então vai lá assistir. Ó, gente. Aí aqui a gente cortou bastante. Mas eu acho que é precisar de mais. Ainda é pouco ainda. Uhum, tem muita massa. Aí é isso, por enquanto. Aí aqui a mãe tá ralando o coco, acho que o Nilson mostrou pra vocês. E o coco foi pouco. E a avó tá aqui. Pra quem não conhece não, né? Ninguém conhece, que a avó nunca apareceu por aqui. Essa é a mãe do pai, com o Telzinho ali. Telzinho no colo da Bisa. É a primeira vez que ela veio aqui, gente. A mãe do pai, ela. Aí vocês perguntam, por que que teu filho Gael é moreno? Olha o cor da avó. A avó é morena, o pai, olha como o pai é também, o Josivaldo também. O Gael puxou pra família do pai. O pai é índio. Olha. É igualzinho o pai, igualzinho. O índiozinho, o Gael puxou pra eles. É isso. Bota dando água pro teu, diz que é. No copo. E é isso, gente. Depois eu mostro pra vocês, tá? Mostro mais pra vocês um pouquinho. Gente, olha só, aqui já tá na parte de assar. Aí a gente coloca essas pedras, essas coisas em cima, gente, pra
pra aprender pra assar melhor, sabe? Aí já tá na parte dos salgados, já os doces já foram feitos, tá aqui, ó, os prontos, olha só. Aí fica assim, gente, ó. Que delicinha. Como eu falei pra vocês, eu não gosto muito. Mas eu gosto do doce. Eu, do salgado, não gosto. Aí eu como um doce ali, outro aqui. Ó. Aí isso aqui tem que ser na folha de bananeira, gente, pra assar bem, sabe? Aí aqui o forno, pai ligou aqui, ó. Ligou já. Colocou o fogo embaixo. Eu nem mostrei pra você essa parte, ó. É doce. E aí, já tá quase bom já. Essa aqui é a última fornada já. Tá bom? Tem que botar, botar o leite. Finalizou por aqui. Os últimos estão ali, os salgados, ó. Os doces já tá por aqui. Todo mundo já tá até comendo. Minha tá ali comendo, ó. Todo mundo já tá comendo os doces. Isso aqui é doce, é? Não, é salgado. Ah, não, não gosto. Eu acho que esse aqui que... Eu acho que esse é doce. Nac! Não é não, salgado. Não, esse aqui tá... Esse aqui. Vamos parar assim que eu botei aí. Não, muito ruim. Ela tá comendo beijo e água, é? Refrigerante. Dá um refrigerante que eu não vi. Lá em cima da geladeira. Ah, não, doce é mil vezes melhor. Deus do céu. É salgado, Deus mesmo. Muito ruim. Essa é doce. Não, esse é doce. Esse aqui é salgado, muito ruim. Esse aqui é? Ah, não. A avó já gostou do... Você o salgado. Eu não. O doce até vai passar mais ruim que passar que eu salgado. Que fica mais, né? E o salgado não, fica bem fofinho. Sabe por quê? Porque quando for o leite, um salgado, né? É. É. Ficou bem fofo. Tem como a Sofia. Tem como a Sofia. Saúde, tá bom. Ah, camisa do neném. Foi, gente. Pronto já. Peguei só retirar agora. Só retirar. Agora a gente vai na rua. Eu e a minha cu vamos na rua. Comprar o almoço de amanhã. O almoço de amanhã nós estamos. É, porque amanhã, minha filha. E eu então, eu fico lezinha na minha cabeça. Gente, dia seguinte, por aqui na barra de tarde, final de tarde, os meninos vão limpar a piscina. Porque os meninos estão doidos pra botar o terror aí nessa piscina, doidos pra tomar banho, mas ela tá suja demais. E a gente quer entrar também daqui a pouco, porque tá muito suja. Aí os meninos vão limpar pra gente entrar depois. Aí eu vou gravar pra vocês um pouquinho o Milson limpando ela aí. Pra quem tinha dúvida, gente. E aí o Milson mesmo que limpa a gente sempre. Ele que aspira, ele que limpa tudo junto. Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you. Something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and say the obvious. Nobody loves me.
get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better yet. I get too drunk and too scared and lie to you. If only fazer a brincadeira aqui com os meninos, né? É, quem quer rodear mais aqui, quer rodear a piscina e chegar mais longe, no caso, começou aqui, ó, tem que terminar aqui, tem que rodear, voltar e chegar aqui. Quem chegar aqui vai levar um ovo da Páscoa. Vai ganhar um ovo da Páscoa. Aí vai eu, meu primo Edson, mostra o meu irmão. O Edson, meu irmão Lê, a Thalita, meu cunhado Michel e os outros meninos ainda não chegaram, mas na hora que eles chegarem eu vou fazer a brincadeira com eles também, tá? Não é só esses dois que tem não, tem mais ovo aí, tô com um bocado pra dar pra todo mundo, entendeu? Mas aí pra ficar mais divertido, tem que fazer a brincadeira. Depois, não vai nadar não. Depois, bem, na outra brincadeira tu vai, tá? Então vou deixar aqui e a gente já vai começar com a Bom, gente, quem vai começar agora vai ser o Nenê. Aí fazer o quê? A gente tem que dar a volta aqui, ó. Ir ali assim, dar a volta aqui e chegar aqui. Quem chegar mais longe, na verdade, não precisa ser necessariamente aqui. Quem chegar mais longe, então, vai. Aí a gente vai começar pelo Nenê. Vai, Nenê. Aí, gente, ele já começou já. Aí, ó. Até lá, ó, ele foi até aquele negocinho lá, ó. Tem a bolinha lá. Agora é o próximo. Bom, gente, agora vai a Thalita. Aí, vamos ver até onde ela consegue ir. Vai. Já cansou. Bateu lá também. É. Tá bom, tá bom. Gente, agora vai ser a Josi, tá? Aí ela vai. Vai, vida. Então vamos ver se ela vai conseguir dar a volta lá na piscina. Ó. Olha o tanto que ela já foi aqui pelo canto aqui, ó. Sendo que as pessoas foi por aqui assim, fez assim, ó. Olha lá. O fôlego dela é bom, né? Quando a gente sabe nadar é outra coisa. Ela dá conta, pô. É, olha lá. Conseguiu. Bom, gente, as outras crianças já chegou, né? Os outros irmãos. Aí agora chegou todo mundo. Aí agora vai o Luan, tá? Que ele acabou de chegar também. Vai, Luan. E lembrando, só a Josi e a Thalita que conseguiu dar a volta na piscina, né? Ah, lá, ó. Só conseguiu só até as cascatas, só. Já era, já. Esse daí ficou pra trás. Bom, gente, agora vai o Edson agora. Vai, Edson, pode ir. Olha o Edson. Sem impulso. Não pode pegar impulso na piscina não, senão é desclassificado. Aí, ó, ele conseguiu. Bom, gente, agora é a vez da Lohane, que é a última que falta agora. Vai. Ixi, a Lohane é a mais fraquinha. Lohane só conseguiu ir até ali só, gente. Só até a metade só. Aí. Gente, agora o ganhador do primeiro round, da primeira rodada, foi o Eds. Aí, ele ganhou o ovo de Páscoa dele. Gente, agora, como já teve um ganhador do ovo de Páscoa, né? Agora tem o Briga de Galo agora. Aí vai ser a Josi e o Nê contra a Thalita e a Lohane. O que ficar, ganha o ovo de Páscoa. E o que cair, óbvio, perde, né? Mão pra cima, os dois. Um, dois, três e já! Tá valendo. Vai! Essa briga tá muito difícil, essa briga.
Aí, ó, ganhador. O ganhador foi a Lohane. Bom, gente, aí como, como vocês viram, né? O ganhador, a Lohane. Bom, gente, próxima a ganhadora que teve, a Lohane. Gente, já entregamos os dois, né? A gente tinha comprado já pra dar pra eles, né? Só que daí a gente, pra ficar mais divertido, a gente resolveu fazer algumas brincadeiras. A gente vai fazer mais brincadeira agora, é, pra poder dar pra eles, né? Só que a gente não vai mais gravar porque senão vai ficar muito grande. E aí já saiu dois e a gente comprou uma caixa dessa aqui, ó, cheia da Cacau Show, pra distribuir pra todas as crianças. Aí ainda tem outro lá porque o Joaquim e a Sofia foram lá pra casa da mãe da Samara. Aí a gente vai tudo aqui e a gente vai dar pro restante das crianças, tá? E aí hoje é sábado, amanhã que é domingo ainda, a gente vai distribuir, mas a gente vai distribuir já hoje. Então é isso. Ei, meus amores, olha só quem tá aqui, gente, que cara cansada, cheia de sono. Ai, meu Deus. E, gente, vim aqui aproveitar pra finalizar o vídeo com vocês, né? Dizer também que foi muito legal, gente. É a tarde com a piscina, na piscina com os meninos. Fizemos algumas brincadeiras. No final, a gente já tinha comprado ovo de Páscoa pra todas as crianças, né? Pros meus primos, pros meus sobrinhos, pros meus irmãos e pros meus filhos. Aí a brincadeira mesmo era só pra ficar mais emocionante a coisa pra entregar, entendeu? Mas dependendo se tivesse brincadeira ou não, obviamente que se eu comprei os ovos eu ia dar pra eles, né? Mas é só pra se tornar mais divertido mesmo. Mas foi muito legal ver minha mãe, minha avó, minha tia, todo mundo pra cá, né, pra casa, e foi muito gostoso a tarde com eles, sabe? A gente aproveitou bastante. Mas é isso, meus amores, eu também espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? Deixa bastante like, que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E se é novo por aqui, não vai embora se inscrever, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todas as vezes que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é isso aí que tá passando na telinha pra vocês. Tá aqui na descrição do vídeo o link também, é só clicar que você já vai direto pra me seguir, tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!